Disney. Só custa mesmo de 50 pounds. E este aqui custa. Temos o preço. Está vindo para trás. Este custa 9 pounds. E este t-shirt aqui da. Do coice custa. Esquece o preço. Ah, está aqui. 28 pounds. Caneco. Outros coisas. Star Wars. Uhum. 50% de desconto. Só vai ser por 50% de desconto. Cento e oitenta. 45. O que negro. É da National Geographic. 55. Onyx.
Cris Borla, não, quer dizer Cris Borla, Kevin. Clearance. Estado. Sem clearance. Clearance. Está tudo em clearance. Este aqui neste caso, este é que custa 19,99. Custava 90. Que caneco. Ah, 25 mais, ele oferece 25%. Esta aqui, esta do Vapor, custa. Custa para saber. Está duas vezes até aqui. Duas vezes. Esta aqui custa 20 pounds. Apenas 20 pounds, que é uma questão de 40. Custava 40, 40, agora custa 20 pounds. Desta 15 pounds. Esta 10. R$ 450? O que é isso? Este é 850. Esse é coisa? Olha, é este. Está a porreiro, mas. Isto é também quase único. Não, sim, então. Mas estou já com.
com as impressões 3D, Kevin, já. Já não, não sei se fica assim tanto, tanto preço, né? Se fosse feito de outra maneira, agora com as impressões 3D. Já é diferente. E pronto. Está visto, Kevin? Então, espero que tenham gostado aqui da loja da Disney, aqui em Oxford Street. Beijo a todos e até já. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar, aqui na Ilha Terceira, nas Berlengas. Havia um navio que foi para o mar. O nome do navio era Bola de Chá. O vento soprava, a proa rompia. No mar ninguém nos via. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar. Depois de dias em alto mar, avistamos a baleia para caçar. O capitão então gritou: não há como fracassar. O baleeiro chegou por fim, trazendo açúcar e um chá para mim. Depois da caça acabar, voltaremos a remar.